Fala, rapaziada do Azepto, aqui no jogo chamado Cluster Truck e, como eu falei, a gente vai continuar aqui a campanha. Eu acho que não tá tão longe. Eu achava, sinceramente, eu achava que esse aqui era o último, sei lá, a última fase. Mas eu vi que tem mais fase, tem essa fase aqui, que foi onde eu parei. E é isso aí. Ué, eu posso ir pra todas? Ah, não, pode não. Ah, tá. Bora continuar. Mano, eu nunca joguei tanto esse jogo nesse nível, assim. Eu acho que começou já. Aqui vai ser easy, né? Aqui vai ser... Eita, vai ser easy, não! Pera, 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 pera. Não, acho que vai ser assim. Ah, porque eu só vacilei, mas acho que se eu chegar mais rápido. Nossa, eu nem vi aquelas coisas ali. Eu achava que era só na frente, mano, esses negócios aí que barrou e tudo. Vai. Vai. Bateu nesse. Pum. Bateu nesse. Bateu nesse. Ah, passei, meu. Easy, easy peasy, easy squeezy. Pum. Eita porra. Pum. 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 Ai, meu Deus. Pum. Ui, vai ser nesse. Ai, passei. Nossa, ainda bem que tá sendo rápido. Essa aqui tá simples. Essa aqui, ah, realmente tá sendo bem. Ai, ser bem assim, né? Eu errei, mas calma, calma. Pula. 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 Ui. Ui, nossa, tivesse dado. Eu não sei, mano, qual vai ser. Qual a velocidade que eu tenho que ir aqui? Ó, pulei nesse. Pulei nesse. Pulei nesses. Passei. Eu nem vi, mano, como que eu passei. Tá, level 5, fase 4. Tá, porra. Não, acho que isso aqui vai ser fácil. Ah, véi, quase. Tava muito pertinho. Eita porra. Vai, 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 vai. Não, tava muito longe. Tava muito, muito longe, doido. Muito longe mesmo. Pulo aqui. Ó, ó, ó. Ui, nossa. Se eu não tivesse... Mano, se eu não tivesse o salto duplo, tinha dado muito errado agora. Se eu tiver um pouquinho rouco, é porque eu tô meio doente. Mas relaxa que eu tô bem. Só tô com a garganta meio zoadinha, um pouco assim. Vai ser esse aqui mesmo. Ai, filha da... Nossa, ele me empurrou. Ele me empurrou, velho. Eu achava que era só os caminhão. Eu achava que era só a entidade que aparecia aqui. Ai. Eita, porra, peguei velocidade, viu? Foi, meu filho. Óbvio. Pelo menos tá sendo rápido, mano. Tipo, eu finalizo já esse jogo. Eita, diabo. Eita, não sabia que ia pegar, ó. Ah, vai ser... Acho que nem vai precisar. Corta pra precisando. Passei, meu amigo. Ó, 7. São 10, né? É 10 ou é 9? Eu nunca lembro, mano. Então vai dar acontecer alguma coisa aqui. Eita, porra! Não! Ah, tem que ir muito pra frente. Tem que ir muito, muito pra frente mesmo. Eu vou ficar aqui um pouquinho, vou ver o que vai acontecer. Nossa! Ah, tava lá na frente. É, não, realmente eu tenho que. Realmente tem que ir lá pra frente. Porque os caminhões de lá, eles nem me esperam. Achava que era só quando eu chegava lá que eles acionavam. Eita, porra! Foi! Peguei! Peguei! Ah, não! Ah, mano! Se não fosse. Tava muito longe mesmo. Oxi! Eu nem. Como que eu passei, velho? Ó, bateu nesses. Ui! Ah! Passei! Nossa, eu passei muito na cagadazinha! Eita, diabo! Ah, mano, eu morri queimado. Aí, aqui pro meio. Ai, meu Deus. Ah, não tinha nenhum caminhão na frente, mano. Eu tinha que esperar eles dar passar. Ai, baixo. É aquele lá da esquerda, velho. Lá da esquerda. Lá da esquerda. Oxi, ele não tava lá dessa vez. Será que tem efeitos borboletas aqui? Ah, bora. Eu acho que eu vou ficar em um, mano. E vou esperar. Vou ver qual que é o safe. Porra. Será que eu tenho que ir ultra mega rápido? Não admito. Aqui, nesse. Não! Mano do céu, velho. Tinha dado tempo. Tinha dado muito tempo. Calma, vai. Vai na paz. Vai na paz. Mano, que fogo infeliz, velho. O fogo é uma bola. Mano, eu vou lá pra peida. Vou lá pra peida, não tô nem aí. Ah, velho, fogo. Ui. Meu parceiro, passei, otários. Nossa, mas eu falei que era fácil e foi um inferno, velho. Ai, não, tem a 10 ainda, mano, essa bosta. Pum, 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 pum. Eita, porra. Oxi, onde é que eu tô? Eu esqueci. Mano, eu fui pra. Puta que pariu, que diabo foi isso?
Tá aí. Opa! Ah, não, é sério? Não é pra ir... Não posso ir pros da frente. É o que eu aprendi agora. Acabei de aprender. Oh, meu Deus. Só taquei a minha cabeça em todos os caminhos possíveis. Tá. Ah, eu odeio isso. Ai, não. Se pô, consigo. Consegui a porra. Não tem como. Impossível. Ui, ui, consegui. Não, não, não. Ah, vai. Vai. Ah. Mano, não. Mano, eu caí na frente do negócio, velho. Na primeira vez, velho. Foi só vacilo, velho, de primeira tentativa nessa parte. Que desgraça, mano. Nossa, mano, tô indignado, velho, com essa fase 10. Tá com 20 minutos já, essa pau. Eu odeio vir de lado assim, ó, doido. Ui. Ai, meu Deus. Vai, vai, vai. Nossa, vai. Passei. Isso, passei. É, meu parceiro. Ó, anciente. Ó, vamos ver qual são as ordens. É Forest? Ah, não. Tem o deserto, a floresta, o inverno, os lasers, medieval e ancião. Bora tentar isso aqui, né? Oxe, isso aqui parece mó default, não. Bora, bora. Ah, fodeu. Passei demais. Tenta ser rápido. Eu odeio essas que tem que pular lá embaixo, mano. Quer dizer, é legal, só que, sei lá, tipo, eu fico perdidaço. Que bosta. Vai com calma, Icaro, com calma. Não tem pra que ter pressa, não. Oxi. Oxi, eu dei um pulo duplo ali. Pulou aqui. Opa. Isso. Tem que ser calculado aqui. Deixa eu pular nesse. Vai, vai. Passei. Depois de muito tempo. Vamos lá, level 2. Ai, meu Deus. Ah, esse aqui é todo doido. Nossa, tem que ser muito rápido. Tem que ser pum. Não, tem que ser muito mais rápido. Ah, é, acho que é. Eita, porra. Acho que é realmente mais ou menos tranquilo. Vou pular desse aqui segundo mesmo. Tô nem aí, não. Ai, véi. Nossa senhora. Eu não tenho esse controle, véi. Eu não tenho. Nossa, tem outro, mano. Tem outro ainda. Vai ser impossível isso aqui. Vai ser impossível. Missão impossível. Pulou. Passei. Óbvio que eu passei, meu filho. Não teve um pingo de esforço aqui, meu filho. Foi só habilidade nativa do negócio. Ou será que dá? Nossa, de primeira. Que easy. Very easy essa aqui foi, viu, menino? Ó. Eita, diabo. Porra, era pra isso acontecer mesmo. Mano, eu faço alguns bugs às vezes que o bicho pula muito alto. Vocês não tem noção. Ah, velho, por que que eu fui apressado? Ó. Passei, meu filho. Level 4. Só vamos. Nossa senhora, ele vai cair um monte. Pariu, viu, meu amigo? Eu não vi nem onde é que é o objetivo. Pra vocês terem noção do como... Que merda tá acontecendo? Aí, passei. Eu acho que assim eu consegui... É, eu consegui uma granazinha, viu? Deixa eu ver aqui no main menu. Vamos aqui em abilities. Vamos ver o que que é isso aqui, ó. Jetpack... Levitate. Eu quero esse aqui. Como que eu uso ele? Eu não faço ideia, mano. Eu vou só tentar. Tá, já tô no 6, velho. Já eu passo. Ó! Oh! Nossa, isso é muito bom. Ah, não. Tem um... Fica um ponto no negócio. Ah, isso é da hora, mas... Eu tô sem o... Eu realmente prefiro o negocinho, ó, doido. Não. Eu prefiro... Cadê? Main menu. Eu realmente prefiro o... Ó, tem o double jump. R dash. Eu prefiro o double jump, mano. É o que tá mais me salvando. É porque eu me acostumei. Eu joguei esse tempo todo com... Nesse modo, tá ligado? É bem melhor. Mano, pra onde que é pra cair, meu Deus? Ah, não. É sério? Ui. Ó, esse caminhãozinho vai ainda. Ó. Mano. Não, acho que não é tão absolutamente difícil não, viu, rapaz? Ai, meu Deus.
Ah, passei. Eu nem vi, mano. Tá, vamos ver aqui como é que é aqui a situação. Ah, eu não sei se eu... Foi uma bosta. Ó. Já era, meu filho. Aí agora eu vou ter que cair aqui. Por favor, só esse. Ai, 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 ai. Ah, mano, vai se ferrar. Mano, não. Esse aqui foi... Eu não tinha nem como ver pra onde que a desgraça do negócio tava caindo. É, eu posso só... É assim mesmo que eu... É exatamente aí, viu? É, pra quem tá precisando de dica no jogo, quem joga esse jogo, hoje em dia é só fazer isso aqui mesmo, viu? Mano. Eu vou passar. Ah, não, tem outro. Ah, vai se ferrar. Vai se ferrar que tem outro. Não. Passei. Como que eu passei? Eu nem quero saber. Vamos sair embora mesmo. Aproveitar que deu certo aqui. Isso aqui é sair lá pra frente mesmo? Ah, fica tipo dando uns biruleidezinho. Vai, doido. Ah, já era. Passei. Nossa, que foi fácil. A última eu já tô é prevendo, mano. Eita porra. E agora? Ah, aqui. Ah, tá, mas eu tenho que avançar mais. Fiquei esperando a bola. Mano, tem um caminhão. Pior que eu acho que não é tão absurdo, tá ligado? Ó, pulou aqui, juntou. Juntou. Vai. Ah, quer mais o quê, meu filho? Tá, agora a última das últimas, por favor, mano. Ai, meu Deus. Que diabo foi isso? Eu não entendi. Eu tenho que ir pra onde? Tem um buraco. Meu Deus. Eita, já era. Ah, da hora. Não, isso aqui foi da hora. Isso aqui eu gostei. É, ó, pula agora. É, ele tem feliz. Não, mas eu gostei. Essa fase aqui eu gostei. Agora eu só tenho que me acalmar porque eu tô querendo já virar, tá ligado? Virar pra trás assim e já ir. Mas não precisa, tá ligado? Tem que só... Bosta. Será que tem como eu não usar o pulo duplo? Eu vou tentar, mano. Porque daí isso vai me ajudar. Lá na frente. Passei! Passei! Isso, meu chapa! Vamos ver o próximo. Eita, será que isso aqui é o último? Sci-fi? Deixa eu só ver como é que é. Quero só assim... Ih, acho que não, viu? O último acho que é de lava, se eu não me engano. Imagina eu passo isso aqui, muito easy. Então, porra! Tá, vou tentar mais uma vez só pra testar. Só pra ver. Oxi, meu Deus. Não, deixa quieto. Tá, vou ficando por aqui. Esse foi Cluster Truck. Se você gostou, deixa o like. Se tiver alguma sugestão de jogo, deixa nos comentários aí também. E é isso. Muito obrigado e tchau.